É o nosso último dia aqui e a gente decidiu conhecer a muralha da China que tem aqui nessa partinha. Aí a gente viu na internet como faz pra chegar, viu no Maps.me. E a gente quer de ônibus, né? Aí a gente veio andando aqui na partinha que falava que tinha um terminal de ônibus. Só que chegou aqui e não tem. Aí a gente já subiu em dois ônibus. Os dois ônibus dizem que não vão pra lá. Agora a gente parou um tiozinho aqui na rua e ele disse que vai levar a gente no ponto de ônibus. Vamos ver se a gente consegue. O tio parou pra pedir uma ajuda aqui na vendinha também. Parece que ninguém sabe nessa muralha. Conseguimos. Felizmente conseguimos pegar o ônibus, que a passagem sai bem mais barato que de táxi. Deu 5 yuan para cada um, que isso dá mais ou menos... 3 reais. 3? 3 reais. 3? 3 reais. Vocês acreditam? 3 reais? Depois de toda a correria, conseguimos chegar. A gente estava com medo de atrasar, porque a gente perdeu mais de uma hora procurando ônibus. E chega aqui já tá perto de fechar, porque dizem que dá umas 2 horas para passear. Mas agora é 3h30, fecha 5h30, acho que deu justo. E a entrada custa 45 e teve mais 3 yuan, que sei lá do que é, mas enfim, total deu 48. E claro, já começa com um subidão. Muralha passa por aqui, ó. Sobe o morro. Lá em cima dá pra ver uma pontinha dela. Vocês podem ver que nós somos praticamente os únicos turistas aqui, tanto estrangeiro quanto nacional. Isso é bem raro na China, assim, num lugar turístico não ter ninguém. Mas é porque essa muralha aqui ninguém conhece mesmo. Ela é bem desconhecida. Ela nem se compara com a grandeza da Muralha do Norte, mas não deixa de ser bem interessante. Toda ela tem uns espaços para pôr arma. Aqui dá pra ver como ficavam os canhões pra proteger. A gente entrou por aqui. Aí aqui pra cima tem muralha, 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 muralha. Aí a gente vai subir essa escadinha aqui e tem muralha até aqui assim. Não sei se dá pra ver, não sei se a gente consegue chegar lá também, porque o tempo tá curto. Tudo escada. A gente achava que a muralha era mais reta. Nossa senhora. Vem que tá quase chegando. Ah, pelo menos. Puta merda. Engraçadão você, hein? Já cheguei no topo. Uma coisa que eu não imaginava é que a muralha fosse ser um labirinto. Tem caminho pra lá, caminho pra lá. Sempre achei que fosse ser um muro reto. Mas que nada. Aqui é outro ponto de vigilância. A vista é bonita. A muralha foi construída durante a dinastia Ming. Começou em 1554 e a construção só terminou em 1622. E calcula-se que cerca de 5 a 6 mil soldados guardavam ela. E foi construída justamente para isolar o restante da China da etnia Miao, que se dizia que os caras eram muito rebeldes, não seguiam as regras do governo. Então fizeram a muralha e cortaram relações de vez com essa etnia. Felizmente, hoje em dia, todos convivem novamente. Pesquisando aí informações da grandeza dela, a gente achou duas informações nos sites oficiais. Uma dizia que ela tinha 190 quilômetros de extensão e outra dizia que era 190 milhas de extensão. Como a China usa quilômetros, eu chuto que
a extensão em quilômetros esteja mais correta. Na hora de traduzir para o inglês, devem ter traduzido só de quilômetro para milha sem fazer a conversão. Hoje em dia é pouco dela que está restaurada. De um lado vai e termina logo ali, e do outro lado dela tá mais comprido. Vamos para lá. Agora, eu só não sei se a gente pode contar essa aqui, como que a gente conheceu uma das sete maravilhas do mundo ou não. Comentem aí o que vocês acham. E aqui na entrada tem até um arco e flecha. Não sei se é para mostrar como eles treinavam na época. O alvo é feito de corda. Talvez na alta temporada eles aluguem arco e flecha para os turistas brincar. E também, não sei. A gente está agora num dia da semana, então tá mais vazio também. Aqui tem algumas armas da época. E tem esse negócio gigante aqui que eu não tenho ideia como usava isso. Isso era tipo uma catapulta ou o quê? Vai lá, levanta isso aí. Deixa eu levantar. Trono de alguém. Eu acho que essa muralha daqui não é tão visitada porque é muito sofrida para subir. Se a gente for na outra, a gente compara e conta. Mas eu acho que é isso, porque chinês evita a fadiga, sabe? E aqui é bem fadiguento para subir. Comentem aí o que vocês acharam e se a gente precisa visitar a muralha do norte também. Então, até a próxima. Falou.